Seja muito bem-vindo ao Semente da Prosperidade. Se você está sem emprego, cansado do trabalho atual ou sente que sua vida profissional simplesmente travou, esse vídeo é para você. Talvez o problema não seja a falta de esforço, mas o peso da energia da escassez. Aquelas crenças que dizem que trabalho é sofrimento, que dinheiro é difícil ou que sucesso é para poucos. O Ho'oponopono da prosperidade profissional vai te ajudar a limpar tudo isso. Ele abre caminhos, cura bloqueios e alinha sua vibração com um emprego abençoado. Aquele que faz sentido, traz alegria e prosperidade. Lembre-se, tudo que você coloca energia se transforma. E é importante praticar todos os dias até que se realize, porque a repetição é o que reprograma sua mente e mostra ao universo que você está pronto para receber. Ouça com fé, intenção e presença. Permita que o universo perceba sua constância, e ele vai te responder com oportunidades que hoje talvez você nem imagine. Se essa mensagem tocar seu coração, curta este vídeo, se inscreva no canal e escreva nos comentários: meu emprego é abençoado e o universo me guia até ele. Agora respire fundo, libere o medo e abra espaço para a prosperidade entrar. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe.
eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grato.
Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo, sou grato. Emprego abençoado, eu sinto muito.
Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato. Emprego abençoado. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grato.